pessoal, onde é que a galinha tá botando? Em cima da laje. Vê se pode com uma coisa dessa. Essas galinhas escolhem cada lugar pra botar que eu vou contar pra vocês, viu? Iniciando mais um vídeo aqui pra vocês, pessoal. Hoje amanheceu. Solzinho já quente aqui na roça. Céuzinho azul. Já coloquei uma roupa pra bater ali. Olha só, gente. Céuzinho azul. Agora eu quero ver se eu varro aqui. Vou ali soltar os franguinhos, os patinhos. O solzinho já tá quente, né? Mas eu tenho que dar uma varrida aqui. O terreiro tá muito sujo. Não vou varrer tudo, só um pouquinho, né? Olha só como é que está tudo verdinho. Tá a coisa mais linda. Os matos estão crescendo no terreiro. Olha só, o morro tá verdinho, tá tudo verdinho, olha que coisa linda. Que bênção, né, gente? O pezinho de acerola tá ali dando. Deixa eu abrir aqui a casinha para os patinhos saírem. Eu dou comida pra eles, aí mais tarde eu vou soltar pra dar tempo pra eles comer, né? Só, gente, eu tava descendo aqui pra fazer uma caminhada já. Aí eu me lembrei de um ninho que tinha aqui. Aqui do lado aqui. Eu vim olhar, né, pra ver se os cocos ainda estavam botando. Na hora que eu parei pra olhar, olha só. Vocês acreditam que a galinha tá chocando bem aqui? Eu não sabia. Olha lá os ovos. Já deve que faz dias já. E eu não sabia que ela tava choca aqui. Eu tinha visto ela choca alguns dias, mas eu não sabia que ela poderia estar choca mesmo no mato. Agora eu vou deixar aqui pra ver se tira os pintinhos, né? Olha só, gente, como é que o capim tá alto já. Não é ração, não. Ó, esqueci de trazer a ração pra vocês. Eu vou molhar a horta e depois eu volto onde buscar. Tá? É por isso que você tá aí nos batuques, amor? Você tá aí batucando, eu nem vi que você tá fazendo assim. Gente, as galinhas aqui de casa é engraçada. Olha só, essa galinha tá choca. E eu não quero ponhar ovos nela pra chocar agora. Aí eu coloquei esses negócios, essas lajotas em cima do pneu pra ela não botar. E o que ela faz? Ela fica em cima da lajota, mas não sai daí de cima. Ai, meu Deus. Bom dia, gente. Já é dia seguinte hoje. Já preparei ali o café da manhã. Cozinhei umas batatas. Preparei a marmita de Anderson. Fiz o café. Agora ele vai aqui soltar o gado pro capim. E eu vou gravar pra vocês. É, Estrela. Olha só o capim como é que tá brilhante do orvalho da noite. Tá molhadinho. A alegria deles no capim. Tá com sede aí. Bom, gente, eu vou fazer um bolo de chocolate aqui agora de merenda, né? Eu já peguei todas as coisas aqui e vou começar a fazer. Vou começar aqui quebrando 3 ovos. Eu demoro de fazer bolo de trigo, principalmente. A gente quase merenda bolo, essas coisas. Aí a gente come mais alguma merenda rápida. Eu mesmo gosto muito de crepioca, beiju, ovo cozido. Aí a gente acaba não fazendo tanto bolo de trigo. Vou colocar aqui o açúcar. Eu já coloquei aqui 100 gramas que eu tava medindo essas xícaras. Vou colocar mais uma xícara dela. Vou colocar aqui a margarina, colocar 2 colheres cheias. Vou colocar para bater. Vamos ver quantas xícaras de trigo vai dar aqui. Eu nem costumo medir o trigo, eu já vou no olho mesmo. Vou colocar aqui 1 xícara, acho que dá para umas 3 xícaras de leite. Vou colocar 2 e mexer um pouco com a colher para ajudar. 4 colheres desse. Aí depende da quantidade de chocolate que a gente querer, né? Eu não vou colocar muito não, então não vai ficar muito escuro. Só vai dar mesmo um sabor. Agora no fogo baixo. Daqui a pouquinho fica pronto. Olha só, gente, o meu bolo tanto que cresceu. Só rachou, né, um pouco, porque ele cresceu bastante. Mas agora tá pronto, já vou tirar do fogo. Então esse foi o nosso vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus.